50 anos atrás, um meteoro vinha em direção à Terra, que estava viajando há muitos anos-luz. A sua chegada era profetizada por religiosos. Nenhum radar o detectaria. Não poderia identificar onde cairia. Aqui na Terra, em uma pequena chácara, onde prevalece a união e o amor desse casal. Como o amor é lindo, a união faz a força. Para de frescura, mãe. Vai cuidar da galinha. Vai lá cuidar da galinha. Vai. Fica aí, mulher. Fica aí, mulher, que eu vou ver que te acha aquela ali, mulher. Fica aí, ô Severina. Fica aí, viu? Aquele que toca na joia fica possuído pelo mal. Um demônio feiticeiro aprisionado na joia. Humano, ele não é tão poderoso. Ele precisa sair do corpo e assumir sua verdadeira forma, para abrir um portal e trazer seu povo do planeta zumbi. Mas para isso ser possível, ele precisa fazer um ritual sagrado, com uma freira de linhagem pura e virgem, para possuir seu corpo puro, para poder entrar em nosso mundo. Ele quase conseguiu. Um bravo guerreiro matou a freira no meio do ritual. Momento em que sua alma estava quase dentro da freira. O único momento que ele aprendeu. A joia foi localizada por uma freira pura. Apenas elas podem tocar na joia sem ser possuídas pelo mal. Então a freira colocou a joia
em uma caixa abençoada. E a escondeu, mas a freira estava muito velha e doente. Então ela passou o segredo da localização da caixa à outra freira. Está tudo bem? Me ligando a essa hora da noite? Aconteceu alguma coisa? Como? Você pegou o filho da Coutilde beijando um rapaz? Não. Não é possível. Aquela beata rígida como ela é, que fica dizendo que todo mundo vai pro inferno, que só a família dela que vai pro céu? Isso não é possível. Ah, e tem mais ainda, irmã? O quê? O filho dela agora está se vestindo de mulher e dizendo que está grávido? Vem Deus Pai, está repreendido. Esse vai queimar no quinto dos infernos. Ah, como eu queria ver a cara dela agora. Só sei que na minha família não aceito isso e nunca vou aceitar. Vê meu irmão, tão trabalhador, não bebe, não fuma, não tem nem vício e logo vai casar. Ele é um verdadeiro varão. Preciso desligar. Meu irmão chegou do trabalho. Pode entrar, maninha. Você está sem sono, maninha? Estou... sentindo um mau pressentimento, como se algo de ruim irá acontecer. Mas isso não é nada. Você se preocupa demais. Nada irá acontecer. Ah, esquece o que eu disse. Se não fosse você e a mamãe, eu só sairia daquele orfanato com 21 anos. Você não sabe o sofrimento que eu tinha. Eu era obrigada a usar o banheiro dos meninos. Quantas vezes eu não fui abusada? Quantas vezes eu não fui chutada por eles? E meu maior sonho, você não sabe qual era. Qual sonho? Era me engravidar. Era engravidar. Mas eu acho que eu já estou grávida, porque eu saí com uma pessoa sem me prevenir. Mas se você tiver uma criança, a gente cuida. Não se preocupa com isso. Muito obrigada, maninha. Eu sabia que eu poderia contar com você. E se eu estiver realmente grávida, eu sei que eu não vou ser abandonada. Nem eu e nem meu filho. O que eu quero saber é quanto que vale essa caixa. 10 milhões. Putz, grila, 10 milhões? 10 milhões. Certo. E quanto que eu levo nessa empreitada? 1 milhão. 1 milhão? 1 milhão, tô bonito na foto. 1 milhão? 1 milhão, tô dentro. Tô dentro, fecho com você.
É nós aí na fita do negócio. Eu quero vacilação, tá me entendendo? Hansen, eu não quero vacilação, tá? Não tem como esse plano dar errado. A gente pega o sonífero, o paninho, topa essa véia, joga ela dentro do carro e já era. Cadê o pano com o sonífero aí? Mas você não acha que é muito estranho sequestrar uma freira? Cara, que estranho sequestrar uma feira, eu tô nem aí, cara. Eu quero saber é da grana, do dinheiro. E se a gente for preso, nós estamos fodidos, mano. Entendeu? Não quero vacilação aqui não, cara. Você tem noção do que eles fazem com um cara que nem você, na cadeia, cara? O quê? O que eles fazem? Eles vão te servir um monte de salsicha, sabe? Várias salsichas de tudo quanto é tamanho. E ainda vão vestir em você uma calcinha. Mas eu adoro salsicha. Você quer saber o seguinte? Você pega, você me acompanha, cara. E para de falar tanta besteira. Vai, vai, vai antes que a freira veja nós, mano. Como que você tá? Tudo bem. Vai. Vai. Desmaiado. Beleza. Uma mulher fala. Nossa, que mulher pesada, cara. Essa mulher pesa demais. Essa mulher comeu? Eu vou pegar, vou resolver essa porcaria. Olha, nosso dia de sorte, cara. Tá vindo um carro ali, mano. Eu vou assaltar aquele maluco, daí já era. Vou fazer aquele cara parar. Sai desse carro, sai desse carro agora. Sai desse carro agora, vai, vai. Perdeu, perdeu. Eu tô fino, mano. Que fino, coisa nenhuma, vai. Sai fora, sai fora, vai.
beleza, vamos nessa agora. Cadê a chave? A chave? Mas o cara não deixou a chave, mano. Vai, faz uma ligação direta aí. Mas eu não sei fazer ligação direta. Peraí, que porra de bandido é você, cara? Que você não sabe fazer uma ligação direta, mano. É só ligar o fio vermelho com o verde, com o amarelo e com o branco. E se eu explodir o carro? Peraí, que explodir o carro, mano? Faz a ligação direta, como é que faz? Ah, faça a mínima ideia, mano. Vê pelo celular. Peraí. A gente pode ver pela internet, cara. Ô, eu tenho que ver se minha rede móvel tá ativa, cara. Porque eu tava meio sem dinheiro, mano. Acho que eu só tenho 5 real de crédito. Porque é ver um passo a passo, geralmente na internet tem. Como fazer uma ligação direta num carro. Deixa eu ver. Que bandido. Olha pobre. O que eu falei pra você, cara. Ó, é o fio mesmo, amarelo com verde. Peraí, mas esse cor de abóbora não tem ali na fiação. Diz aqui. Dá até com legenda. Facilita. Esse botãozinho aqui é pra quê, hein? Deixa eu... Não tá querendo apertar o botão? Nossa, tá muito duro esse botão. Deve ser aqui o segredo do carro. É do cara, é o alarme do carro! Tá tocando a porra do alarme! Dá um jeito de resolver. Não, você não vai sair dessa porra não, cara. Vai, resolve isso daí, cara. Não tem como. Cara, que merda. Bate... Cara, a gente vai ter que vazar daqui, mano. Nossa, parou, cara. Ainda bem. Tá, pera aí. Deixa eu ver aqui. Eu preciso fazer essa ligação direta rápido, cara. Porque o negócio... Fio verde, cor amarelo, cor de abóbora. Eu acho que é esse. E esse fio? Ah, do fone. Ó, o carro ligou, mano. Nossa, beleza, vamos nessa. Beleza. Aí. Moço, por que você faz isso comigo? Me tira daqui. Por favor, moço. Não faça isso comigo. Nossa, onde que eu Vera, estou? Fica me tira calmo. Daqui. Nós só queremos saber onde está a caixa. Por favor, fale onde que está a caixa, que daí a gente solta você. Moço, eu não sei de que caixa que você está falando, eu não sei de nada, moço. Por favor, me solta, me tira daqui, por favor. Eu não sei de que caixa, eu não sei do que você está falando. Olha, eu sou bonzinho, mas o meu irmão não é bonzinho. Ele é ruim, ele já matou muitas pessoas. E você está abusando disso. A hora que ele entrar por aquela porta, você vai ver como é conhecer uma pessoa ruim. Eu, se fosse você, eu falaria, porque olha, se ele te pegar... Bem lá no fundo, eu sei que você é uma pessoa boa. Eu não sei de que caixa que você está falando. Me liberta, por favor. Eu não vou poder te ajudar. Moço! Se você não me libertar, você vai queimar no inferno! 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 Aleluia! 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 Que negócio é esse? Aleluia! Você tá soltando ela, sua anta!
Você é louco? Você não tem jeito, Cef! Ela vai mandar nós pro inferno! Mandar pro inferno? Eu vou mandar você agora! Eu vou mandar você agora pro inferno, Cef! Vou mandar você agora! Se o papai, se eu não tivesse prometido pro pai, que eu não mataria você, Cef. Eu mataria você agora, Cef. Você é uma anta, sem ter que você é uma anta! Sem ter que você é uma anta! Agora você, velho. Por favor, moço. Eu não sei onde é que está essa caixa, moço. Por favor, moço. Eu não sei onde que está essa caixa. Eu não sei onde que está essa caixa, moço. Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca, feira! Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Você sabe! Você sabe! Eu não sei, moço! Por favor, moço! Eu não sei onde que está essa caixa, moço! Aonde está a caixa? Eu não sei, moço, eu não sei. Eu quero saber onde está. Eu não sei onde que está essa caixa. Eu não sei, moço. Você não vai falar? Eu não sei, moço. Por favor, moço. Eu não sei onde que está essa caixa. Eu não sei. Eu não sei. Ela não sabe, né? Você não sabe, né? Eu não sei, moço. Eu não sei. Vamos ver se você não sabe. Eu não sei, moço. Freira, eu quero saber onde está essa caixa, Freira. Eu não sei, moço. Por favor, moço, eu não sei. Eu não sei onde está essa caixa, moço. Freira, cala a boca. Fica quieta. Freira, se você não falar onde está essa caixa, Freira... Eu não sei, moço. Por favor... Cala a boca, cala a boca. Eu falei pra você, cala a boca, Freira. Cala a boca. Cala a boca, eu vou dar um pipoco na sua cara. Aí vou te fazer você se encontrar com o Criador é hoje. Você tá entendendo, Freira? Fica quieta. Olha, Cef, a gente vai ter que ir pro plano B, cara. Essa... Qual é o Ela plano não vai B? Falar nada. Como que é? O que você disse? Qual é o plano B? Repete de novo. Não, repete de novo. Não, repete a pergunta de novo, Cef. O que você perguntou? Seria qual é o plano B? O plano B. Plano B. Você quer saber qual é o plano B? Pegar a mulher que a gente sequestrou. Vai lá trazer a sementinha do mal. Aí eu quero ver se essa freira não vai falar. A gente aqui com a irmã dela. Irmã não, moço! Ô, moço! Você não vai falar? Eu vou dar um tiro na cabeça da sua irmã agora. Eu vou matar essa miserável agora. Vai falar? Vai falar? Fala onde que tá essa caixa, moço! Sabia que você ia mudar de opinião. Sabia? Agora a gente não precisa mais dessa daqui, não. Vai pra lá. Puxa, mas é pesado. Ah, que bom que você vai colaborar, Freira. Que bom. E agora como que a gente vai fazer? E o cara lá que eu falei pra você contratar, pra poder ficar com essa anta aí? Então, eu arrumei um cara muito bom pra isso. Ele é maravilhoso. Cara... Peraí, maravilhoso o quê? Ele é que nem você ou ele é um cara que tem uma inteligência, um cara realmente que vai colocar medo nessa mulher? Ah, vai colocar muito medo mesmo. Muito medo mesmo. Olha, se você pisar na bola, ó, sério, se dessa vez você fizer cagada, cara, eu mesmo vou dar um pipoco na sua cara. Você tá me entendendo? A gente vai fazer o seguinte, Freira. Você vai levar a gente até onde está a caixa. Só que a sua irmãzinha vai ficar aqui de garantia. E a gente tá esperando chegar um cara muito perigoso. É um cara perigoso, não é? Perigosíssimo. É ou não é, Cef? Perigosíssimo. Um cara perigoso. Muito perigoso. Que vai ficar com a sua irmã. É uma ligação minha. Se a gente não chegar nessa caixa, ele apaga a tua irmã na hora. Você tá entendendo, Freira? Você tá entendendo? Hã? Fala se você tá entendendo. Fala sim ou não. Tá entendendo? Tá bom, Hã? Moço. Tá entendendo? Tá bom, moço. Eu quero saber se você tá entendendo. Eu vou passar. Você tá entendendo? Você tá entendendo, Freira? Tá bom, moço. A gente vai passar na minha casa, pegar o mapa e
ver onde está a localização da caixa. Vou passar na casa dela. Vamos esperar chegar o cara. Eu nunca vi uma freira tão anta que nem essa. Eu acho que essa freira deve ser uma retardada, no mínimo. Mas vamos dar um jeito nisso. E cadê o cara? O cara tá demorando pra vir, pô. Já deveria ter chegado, porque eu falei pra ele ir mais rápido possível. Se ele não chegou ainda, eu não sei por que ele não chegou. Mas parece que tá vindo alguém ali. Ei, ei. Você sabe aquele cara é ele? É. Fala que você tá brincando. Fala que você tá brincando! Fala que você tá brincando! Fala que você tá brincando! Mas eu não tô fazendo nada! Oi, gente! Cheguei! Era aquele que estão precisando de alguém pra tomar conta de uma pessoa sequestrada. Esse que é o tal matador? Eu tô bem arranjado. Qual que é o seu nome, indivíduo? Meu nome é... Biscoito. Biscoito? Peraí, você trouxe pra gente um bandido que chama Biscoito? Sou muito perigosa, viu? Olha, o Biscoito, o seguinte... Você vai pegar, vai ficar tomando conta dela... E aí a gente liga pra você, se for pra matar ela. Ai, que nojo. Ai, eu achei que eu ia... Que ia tomar conta do bofe. É essa daí mesmo? Fazer o quê, né? Não faça isso com a minha irmã, moço. Se você não levar a gente até a caixa, é o que a gente vai fazer. Agora, você tá achando que esse indivíduo, porque ele tá dessa forma, você acha que ele não é um cara perigoso? Ele é sim. Ele é perigoso. Eu largo você, moço. Me mostra onde que tá a caixa. Cala a boca! Cala a boca! Eu não falei pra você falar nada! Tá? Sai daí! Sai daí! Olha bem pra aquele... Pra aquele indivíduo. Eu vim desse jeito porque ninguém pode saber, né, quem eu sou, porque eu sou muito famosa, viu? É, sou muito famosa, viu, queridinha? Sou muito famosa, tá? Pode não parecer. Mas esse cara é com certeza muito macho. Não é? Muito. Ele é muito macho, não é? Macho. Ele é. Ele já matou muita gente. Tá? E ele vai ficar tomando conta da sua irmã. Você vê o estilo desse cara? Eu nunca vi um cara mais macho que... O fato é que ele vai ficar com a tua irmã, tá entendendo? Cala a boca, eu falei pra você não falar nada. O fato é que você, Biscoito, né? Podia ter arrumado um nome melhor pra você, né? Mas tá certo, Biscoito. É Biscoito Matador, tá? Cara, eu sou muito perigoso, hein? Matei muita gente, tá? Matei gente demais. É, continuo matando. Eu mato, mato, matando, matando. Eu mato, mato e continuo sempre matando. Ele simplesmente vai matar a tua irmã. Se você não levar a gente pra até a caixa, como você combinou, o Biscoito... Esse negócio aí, esse indivíduo aí. Ele vai pegar e vai matar a sua irmã. A gente vai fazer uma ligaçãozinha só e vai matar. Eu pego esse presunto aqui, eu meto fogo numa coisinha dessa aqui. Eu meto fogo, tá? Sua teiosa. Hã? Tá? E não duvide que ele mata mesmo, tá entendendo? Temos uma longa caminhada. Pode alguns de nós não sobreviver. Pode alguns morrer. Mas eu estou disposto a correr esse risco. Tá? Por essa joia. Porque agora a gente tem um mapa. E se você dessa vez você vacilasse, você tá entendendo, Sérgio? Se você vacilasse, hã? Você tá entendendo, Sérgio?
quero vacilo aqui não, gente. Tá? Vocês vão seguir as minhas instruções. Tá? Eu tô acostumado a andar nessas matas. Vocês não. Zé Fih, você protege essa freira. Essa freira tem que chegar viva até a caixa. Depois eu tô nem aí. Depois que você pegar a pedra, você pode dar um pipoco nela. O maior prazer. Se vocês pegarem nessa caixa, vocês podem ficar todos possuídos e podem ir todos para o inferno. Essa mesma história dessa freira. Quem vai para o inferno é você, freira. Vou meter um pipoco na sua cara, vou mandar você para o inferno. Cala a boca, freira. Pode encher o saco. Pode ser. Ela é freira. Vocês podem todos para o inferno se vocês tocarem nessa caixa. Vocês vão ficar todos possuídos pelo mal. Por favor, ouvi ele. Por favor. Não, eu não tô ouvindo isso. Eu não tô ouvindo isso. Você está jogando aonde são, é isso? Se vocês tocarem nessa caixa, vocês vão ficar todos possuídos pelo mal. Peraí, Freire, você tá jogando maldição em mim, Freire? Vocês vão todos Freire, você tá jogando? Vai ter um pipoca, você não joga pra mim não, Freire. Você vai jogar praga em outro em mim não. Que história é essa, é? Você sabe que praga que você tá jogando, Freire? Você sabe que maldição de freira pega. Não, eu não sei de nada disso não. Pera aí, eu não sei mais coisa. Pega. Pega. Pega de verdade. Joga pra ele, senão eu mato o irmão. Joga não, pra ele. Não, pra não, ele. Não, é, você que vai pro inferno. Não vou pro inferno nenhum. Que loucura é essa? Vamos logo, senhor. Vocês querem saber? Vamos. Vamos logo pra essa expedição. Freira. Vai, vamos, Alessandro. Vai, eu não quero palhaçada aqui, não. Vai, vamos andando. Não quero gracinha, Freire. Tá me entendendo? Você tá me entendendo? Para com essas palhaçadas. Vou atrás de mim! Veja só a freira aqui atrás. Nossa, mas esse mapa aqui é uma bagaceira, hein? Olha quem fez esse mapa, eu vou falar pra você. Acho que não sabe escrever direito, não. Deixa eu ver agora pra qual direção que a gente vai. Até alguém que parece que desenhou do Perezinho. Deixa eu ver, pelo mapa, a gente tá aqui nessa, aqui, ué, pra qual lado agora que a gente vai? Eu acho que a gente tem que pegar, seguir aquela reta. Que mal começou já tem essa palhaçada. Eu machuquei minha perna. Só que me faltava. Para de frescura. Ela tá machucada. Machucada. Vou machucar você. Vou machucar você. Vai, levanta logo, filho. Não aconteceu nada. Vai, vai, levanta logo. Eu não consigo levantar. Machuquei minha perna. Ela tá fingindo, sério. Não aconteceu nada. Fingindo, levanta ela! Eu vou matar sua irmã! Se você colaborar, eu vou matar sua irmã! Você tá entendendo? Eu vou matar sua irmã! Eu vou ligar agora pro biscoito! Eu vou ligar agora pro biscoito! Não, não faça isso com a minha irmã, moço! Então levanta! Levanta logo! Levanta! Vai andando! Vai andando! Vai ajudando ela aí! Thank you.
Vai logo, suas duas tartarugas! Ela está machucada. Que machucada? Ela está fingindo. Faz assim, sabe? Dá um puxão nela, ó. Vai, freira, anda. Aí, cadê? Ela está fingindo. Vai, vamos andando aí, pessoal. Eu não vou descer aí não, isso aí é muito perigoso, eu não vou descer não, eu vou fugir. Né, freira? Cadê o sapato da freira? Vai, você vai lá procurar o sapato da freira. Você quer fugir? Você quer fugir? Eu vou pegar pra dar sua irmã. É só uma ligação, sua retardada. É só uma ligação. Sua irmã já era. Tá? Tá bom, moço. Não quero moço. Palhaçada aqui, não. Não faça nada você com a minha descer. Irmã, moço. Eu desço, moço. Por favor, moço. Não faça nada com a minha irmã. Eu desço, eu desço. Passa a freira aí.
Cadê a mochila, seu inimigo? Cadê a mochila? O mapa tá lá, cara. Ô, tá lá em cima. Volta pra buscar. Volta agora pra buscar, Sérgio. Ô, Alessandro. Oi. Eu vou ter que esperar. O Sérgio esqueceu a mochila lá. Inútil! Logo, para de lerdeza, vamos!
Cuidado, Seth. Seth, não é desse jeito pra ir, Seth. Retardado. Seth, volta pra cá. Volta pra cá. Dá a mão aqui. Muito retardado. Retardado mesmo. Você quer cair no rio? Tem piranha lá, cara. Gente, será que eu tenho que fazer tudo aqui? Será que vocês não conseguem fazer nada direito? Você achou que você vai passar por aquela corda daquele jeito? Você acha que você vai conseguir passar daquele jeito? Fala! Você acha que você vai conseguir? Não! Alessandro, por que você não passa? Dá um exemplo. Ele que é um empresário, cheio do dinheiro, um cara instruído. Ele com certeza vai saber passar. Diz nesse mapa aqui, vou falar pra vocês, esse mapa também é uma bagaceira, hein? Tudo indica que é aqui. Não dá pra entender. Tá todo mundo bem, pessoal? Você tá descalço? Você, cadê seu sapato? Sapato eu rasguei! Eu não acredito nisso. Olha, eu acho que é o pior grupo que eu peguei pra fazer uma expedição. Você tá descalço? Vê na mochila se tem alguma coisa. Tira essa mochila. É muito burro. Você vai ver quando uma cobra picar você. Ó, só tem um chinelo aqui, cara. Só, vai. Usa esse chinelo. Ó. Freira aí, você colabora, hein, Freira. Tá? Até agora você só deu trabalho. Tá, vamos entrar aí que provavelmente a caixa tá aí dentro. Pelo que indica esse mapa, porque também se essa caixa não tiver aí, eu vou meter um pipoco nessa freira e aí pronto. Vamos lá que a gente tá quase lá, pessoal. Eu não tô aguentando mais. Esperem aí, pessoal. Deixa eu ver se aqui é seguro, hein?
Fica paradinho aí, Freire. Tenta fugir pra você ver. Só dá uma ligaçãozinha pra tua irmã, você vai ver. A mão do biscoito meteu um pipoco nela. Ela tava tudo. Tá ali. Tá ali. Tem? Tá ali. Não tem nada aqui. Vamos pra outro cômodo ali. Deita pra lá. Vai, aqui não tem nada. Vai, vamos, Freire. Dica tá nesse salão aqui. Zé, dá uma olhada nesse salão. Finalmente a caixa é nossa agora. Só que agora é o seguinte, eu não vou abrir essa caixa não. Se essa profecia é verdade, por via das dúvidas, vamos dar pra Freira abrir. Vai. Vai, Freira, vem pra. Vai, traz a Freira logo pra cá. Vamos ver se é verdade. Vai. Vai, abre essa caixa aí pra gente. Se eu abrir essa caixa, vocês vão ficar todos possuídos. Para com essa história. Podem todos para o inferno. Quem, inferno. Quem vai pro inferno é você. Eu quero que você abra essa caixa. Senão eu vou ligar pro biscoito agora, vai meter o pipoco na cara da tua irmã. Aí ela já vai pro inferno. E na sequência eu mando você, Freira. Você tá me entendendo? Você tá entendendo, Freira? Você vai abrir essa porra dessa caixa. Eu vou meter o pipoco na sua cara agora. Eu vou abrir a caixa. Como é essa verdadeira caixa? Verdadeira. Caramba, Freira, tava certa! Foi estar fudido, mano! Brincadeira! Caramba! Você é doido, é? Gelei agora, hein? Mas agora fica aqui segurando essa caixa. Não falei, Freire? Tudo isso era só balela, só. Cadê? Não aconteceu nada. Agora a gente vai ficar rico, Freire. Ficar rico. Quer dizer, eu vou ficar rico, vou ficar da sua parte. Eu vou controlar a sua parte. Não fala o contrário não, irmão. Fala o contrário não.
Eu quero a minha parte também. Não, sua parte, sua parte. Eu vou tomar conta da sua parte. Não. Vou mandar você lá pra clínica. Clínica. Não, eu não quero. Isso, pra clínica, pra piscina, sabe? Vou mandar você lá. É bom, vai ser bom pra você. Ah, bom. Eles têm piscina, vão te dar uma camiseta, sabe? Camiseta branca. Assim, nossa. Aí você fica com os braços assim, oh, e, nossa, a estofada, e a sala estofada. Aí eu vou te visitar a cada um ano, tá, irmão? Ah, beleza, nossa! Agora vocês vão liberar minha irmã, não vão? A sua irmã? Peraí, eu falei que ia liberar a irmã dele. Eu falei que eu ia liberar? Eu falei. Você falou, Matheus. Eu falei, Sé? Responde! Fala pra mim! Eu falo! Sé, eu falei! Não, ele não falou que... Tá vendo? Eu não falei, não. Você falou que ia liberar minha irmã. Não, eu não falei. Eu falei que quando você... Ó, vou explicar pra você, Freira. Eu falei que quando a gente achasse a caixa, eu ia mandar matar sua irmã. Ela ia ficar viva até achar a caixa. Agora que achei a caixa, eu vou meter o corpo nela. E vou mandar você se encontrar com o Criador. Agora mesmo. Negócio aqui. Sério? Ah, Piero! Olha! Ah! Olha! Vai ser um ferrado! Ah! Vai ser um ferrado! Cara! Deixa a porta feira aí! Vamos se passar! Ah! Sério, isso não tá acontecendo. Cara, aquilo que eu vi é verdade mesmo, só eu que vi, cara. Verdade, verdade. Aquilo é o quê? Um tipo de demônio? Realmente, então, essa profecia é verdade? A maldição da freira. Cara, o negócio é a gente pegar a saída aqui. Se ele já tá com a freira, se essa profecia é verdade, é só a gente fugir embora. A gente pula a janela, cai fora daqui. E deixa essa freira aí, ele já tá com a freira, não vai vir atrás da gente, mano. Cara, eu não pensei que esse negócio era verdade, não, meu. Não, vamos salvar a freira. A gente precisa salvar ela. Pra que a gente vai salvar essa freira, cara? Nós dois conseguimos sair de lá. Não. Precisamos salvar a freira. Biscoito, soltar ela. Biscoito. Aaron? Oi? Pode liberar a irmã da freira. Tá? O quê? Tá. Tá, eu libero a Lucreia? Libero sim. Eu vou liberar ela, pode soltar ela, né? Certo, pode liberar. Depois eu acerto com você. Tá, eu vou liberar essa coisinha, essa coisa aqui. Pode liberar mesmo? Eu vou liberar essa coisa, mas antes eu vou bater nessa coisa feia, nesse negócio aqui, peraí. Você tá liberada, viu? Você tá liberada. Eu vou liberar você. Tá? Eu vou liberar você. Tá bom? Você tá liberada. Eu não quero liberar você não, sua mocréia. Podia meter fogo nessa mocréia. Pegar um isqueiro? Não. O patrão falou pra liberar. Você se soltou. Vai embora, mocréia. Vai. Ai. Sai fora. Você vai pegar essas coisas. Vai. Ah!
a gente vai ter pouco tempo, tá? Pouco tempo. O plano é o seguinte. Eu vou pra cima do lago. Você vai pegar e tirar a Frina daqui, tá? A bomba vai explodir. Daqui 2 minutos essa bomba vai explodir. A gente tem pouco tempo, tá? Eu segurei um lago, você leva essa Frina pra lá. Aconteça o que acontecer, você não volta pra me buscar, você tá entendendo? Você corre pra longe, tá? Você tá entendendo? Mas você vai morrer, sim. Eu vou dar um jeito. A gente tem pouco tempo. Mais ainda.